Oi, meus amorinhos, tudo bom com vocês? Então, o vídeo de hoje é babado, tá? Escuta, antes de começar o vídeo, eu não vou pedir pra vocês darem like nem me seguir no Instagram, apesar que eu quero que me sigam. Eu vou pedir pra vocês baixarem o TikTok pelo nosso código, tá bom? E usa o nosso código. E pra quem quiser também aprender como crescer no TikTok, chama a gente lá no Instagram que a gente vai divulgar vocês. Mas pra isso, vocês têm que fazer um favor pra gente, que é muito simples. Então, chama a gente no Instagram e já baixa o TikTok se você ainda não tiver, pra nos ajudar. E usa o nosso código, que inclusive vocês vão amar. E pode seguir a gente também. A gente pode seguir vocês de volta, tá bom? Faz esse favor pra mim. Tá muito top. A gente já tá com quase 200 mil no TikTok. Vocês fazem parte disso, né? Então vocês podem nos ajudar assim também. Ó, há duas maneiras de vocês cadastrar o código. Vocês vão aqui no canto e apertam pra entrar. Logo após ele vai estar ali direcionando pra essa parte aqui. E aí depois que vocês entrar, vocês vão descer ali e vai ver. Código de convite. Vocês vão pegar e vai botar o código da pessoa. Ou então vocês podem vir aqui, voltar, ir lá no seu perfil e tem aquela opção ali, aquela moedinha ali em cima, de ouro. Vocês vão entrar nela e vai estar direcionando para a mesma a página. E aí, beleza. Vocês vão entrar e vai botar o código ali, como eu já falei. Eu vou botar meu código aqui de exemplo. O vídeo que eu vou falar hoje é sobre um assunto delicado, muito delicado. E eu vou falar três pontos aqui que causam esse tipo de coisa nas mulheres, que é a gravidez psicológica, né? O primeiro ponto é a menstruação desregulada. Tem pessoas que tomam injeção, que tomam remédio, que não se dá bem, na verdade, né? Só que aí elas não sabem que não se dão bem com remédio e acaba que o remédio fazendo o quê? Remédio que eu digo, gente, pra evitar, injeção que eu digo pra evitar a gravidez. Acabam fazendo com que a menstruação venha várias vezes no mês. E geralmente isso é normal, porque o remédio não tá te fazendo muito bem, aí você tem que ir na ginecologista trocar. Porque ele tá desregulando sua menstruação, aí você fica pensando, meu Deus, eu tô menstruando várias vezes no mês, duas, três vezes no mês, isso é normal, será que eu tô grávida? Não, eu acho que é impossível você estar grávida menstruando várias vezes no mês. Por quê? Porque assim, eu acho que vocês devem pesquisar o tipo de remédio. Porque tem mulher que não aguenta esse tipo de remédio no organismo. Por exemplo, o que eu tomo já é pra eu não menstruar, pra poder a minha cólica não vir e eu poder curar logo dessa cólica. E eu acho ele ótimo, assim. Ele só tá me enchendo um pouquinho de espinha, né? Mas a minha doutora falou que com o tempo melhora as espinhas. E se ela falou, eu tenho que confiar, né? Que ela é especialista. Escutem, gente. O segundo passo é vocês não se prevenirem. Que isso aí é uma coisa que já leva vocês a ter quase certeza de uma gravidez possível, né? Acontece que tem gente que não pode nem engravidar e fica na mente que acha que tá grávida ou que quer engravidar e fica naquela mente, ah, eu quero engravidar, eu quero engravidar. Aí pensa o tempo todo que tá grávida, já que se considera grávida, se não tipo, passar um mês sem menstruar. Tem aquelas pessoas que, perdoem gente esse barulho, tem aquelas pessoas que estão tentando engravidar e ficam o tempo todo pensando que estão grávida pelo fato de elas colocarem na cabeça dela tão enjoada, que tão, como é que eu posso falar, enjoada, com a barriga inchada, de um desejo. Gente, é porque assim, tem dois passos. Quando você não quer, você fica com muito medo, fica insegura e você acha que tá. Quando você quer, você acha que tá mais ainda, pelo fato de você querer muito aquilo, você acha que você já tá. E isso acaba atrapalhando um pouco o seu psicológico, porque quando você descobre que não tá, você fica abalada, você fica triste, fica até com depressão. Algumas mulheres, né, que tentam engravidar há bastante tempo. Já outras também ficam com depressão com medo dos pais, ou os pais brigarem, os pais não gostarem, se expulsarem de casa. A gravidez psicológica causa muitas coisas, entendeu? Medo, insegurança, talvez ansiedade também ter e não ter. Agora eu posso dizer pra vocês como resolver isso. Primeiro passo é se você tem relação, namorado, noivo, seja o que for, se prevenir. Se prevenir, se você não quer ter, se previne, faz tudo direitinho, que vai ficar tudo bem. Se por acaso sua menstruação atrasar e não tem costume de atrasar, faz um examezinho de farmácia, se der negativo, fica tranquila. Ou o examezinho é difícil dar falso negativo, pode dar, mas é difícil. Então fica tranquilo. Se você quer ter, vai com calma, segue as instruções direitinho, pesquisa como fazer, pra ver como, qual a melhor forma pra poder engravidar. Não fica ansiosa, porque a ansiedade é uma coisa que impede muitas coisas. Principalmente a gravidez de vir, porque a mente fica muito agoniada
acho que seus organismos, seus hormônios ficam muito agitados. Isso é mais difícil de engravidar. Eu acho que eu já li muito sobre isso. A terceira coisa que vocês podem fazer pra evitar isso é, assim, se vocês quiserem, não quiserem mesmo engravidar, não se relaciona sem preservativo. Por quê? Porque mesmo que tomem remédio, se vocês esquecerem um dia, vocês podem engravidar. E pra muitas meninas novas aí, que eu acho que muitas meninas novas não querem ter filho nova, né? Pelo amor de Deus, se você tem 13, 14, 15 anos, 16, 17 e quer ter filho, você tá doida, né? Tem muitas meninas que querem ter filho pra segurar o homem, né? Pelo amor de Deus. O que segura um homem é você ser estruturada, bem-sucedida, se formar, porque filho novo, gente, só faz atrapalhar a vida. Filho é bom, mas depois dos 25, tá bom? É o conselho que eu dou pra vocês. Então se previnam, se cuidem, que a gravidez psicológica não vai vir se você ficar pensando nisso, se você tentar fazer isso, ou se você deixar isso acontecer, mesmo que você não queira. Porque tem muitas mulheres aí, ah, eu não consigo tomar remédio, mas vai lá e faz sem se prevenir, e engravida, ou talvez não engravide, mas fique naquela ansiedade, não consegue nem fazer nada pensando que tá. Então, eu acho que pra tirar isso da gente, a gente tem que começar revendo nossos erros, é que a gente tá fazendo de errado pra isso acontecer. Quando eu tive gravidez psicológica, foi na primeira vez que eu tive relação, porque eu era muito nova, acho que eu tava, e eu fiquei com muito medo. Por quê? Com 15 anos, né, ninguém pensa, ah, eu quero ter filho. Eu falei, meu Deus, e agora o que eu faço? Eu não conheço nenhum tipo de remédio. Eu fiquei louca da cabeça, eu já tava com eu via minha barriga grande, juro pra vocês, gente. Não é brincadeira, isso não é brincadeira. Não só eu, como a minha amiga também, que tava mais grávida do que eu. Ela via minha barriga desse tamanho, eu também via quando a gente comia, parecia que eu já tava de 5 meses. Jesus! E a gente fez aquele examezinho que mandaram a gente fazer caseiro do daqui boa, no xixi, alguma coisa assim. E deu que como se eu tivesse, e aí ficou na minha mente mais ainda. Então não fique procurando coisas caseiras pra fazer de exame de gravidez, que não dá certo. É tudo mentira. Vocês têm que fazer exame de farmácia e mais confiável de sangue. Se você tiver com muita suspeita, já não for mais psicológico. Mas a gravidez psicológica, ela vem quando geralmente a gente quer muito ou a gente tem muito medo e segurança disso. Então a gente tem que se acalmar, pensar no melhor, resolver a solução, né, que é fazer os testes. E se prevenir também, acima de tudo, né, gente? Porque vocês sabem, a gravidez, ela só vem se a gente vacilar. Porque o homem tá lá, ele não tá fazendo nada de errado. Ele não tá fazendo, creio que ele não tá esteja fazendo nada que você não deixe. Então, quem tem que se prevenir, se cuidar, é vocês. Porque o homem não vai engravidar, não vai perder chances de estudar, de fazer a faculdade, de formar, entre outras coisas. Não tenho nada contra as meninas que tiveram filho, porque tem muitas também que tiveram filho, mas ainda conseguem estudar, trabalhar. Mas isso é quando tem condições de arrumar uma babá, ou tem mães que podem ajudar. Porque tem muitas meninas aí que a mãe não tá nem aí, obrigam as meninas a ir morar logo juntas. As meninas não tem o que fazer, só tem que cuidar do bebê, não pode nem estudar mais, porque o menino vai estar trabalhando, vocês têm que cuidar da criança, fazer comida, fazer tudo. Então, filho é uma coisa muito pra pensar no futuro. Mas se vocês não querem ter filho, já sabem o que fazer, né? Se cuidar. E juízo, juízo. Porque gravidez psicológica mexe com a gente. Então, faz de tudo pra isso não acontecer. Não deixa que... Não dá motivo pra gravidez psicológica entrar na mente de vocês. Vocês sabem como é que faz isso, né? Se prevenindo, se cuidando. Como eu falei aqui no vídeo todinho, que se cuidando pra gravidez psicológica não entrar no mundo de vocês. Porque eu tive gravidez psicológica. E eu confesso pra vocês, foi horrível a sensação. E minha menstruação também atrasou. Mas aí eu fiquei com mais peso na consciência e foi pior, gente. Então, é muito ruim, você fica muito ruim. Com ansiedade, com medo, insegura. Então, façam isso por vocês, se cuidem. Que filhinho, depois a gente vem, né? A gente planeja, a gente faz. Tamo junto. Não esquece de baixar o TikTok. Se você quiser crescer também, chama a gente no Instagram. Vai estar aqui o Instagram do meu, do Amon. Aí vocês colocam lá, quero crescer no TikTok, tá bom? Um beijão.